Eu vou lá. Não deixa entrar. Vai quebrar o mulinete. Vai quebrar o mulinete dele. Volta. Fala, meus amigos, tudo bem? Olha que paraíso, pessoal, ó. A casa aqui, ó. Da janela, você pode jogar e pegar o peixe, ó. Né, Wesley? A Wesley aí, ó. Ó. Daqui dessa janela, você só pode jogar a varinha de anzol, ó. Pescar o peixe aqui, ó. E já só limpar e fritar, né, Wesley? Olha pra você ver, pessoal, que lugar bonito aqui, ó. Lindo, lindo, lindo. Nós estamos juntos de Mocuji, Paraíso, para cima, para cá de Paraíso. Nossa, esse peixe, tá, quer ver? Mostrou um peixe aqui para vocês, aqui, ó. Vamos ver se eu vejo alguns peixes aqui para mostrar para vocês. O galo tá falando que tá querendo ir para panela. Deixa eu ver se eu vejo um peixe aqui para mostrar para vocês. Vai dormir, peixe? É galo. Olha o gato atrás. É. Que é cheio de peixe, mas como é? É 5 e pouco da madrugada, não dá pra ver, não. Mas é cheio de peixe aqui, pessoal. Cheio de peixe, de várias espécies. Olha, fica caindo água ali direto ali. Olha, olha ali. Onde é que tem um tentando? Onde é que tem um ali tentando comer um peixinho ali, ó? Olha lá. Isso que é vida, viu, pessoal? Os galos estão doidinhos para ir para panela. Olha que maravilha, viu, pessoal? Ó. Da janela ali, ó, o cara pode jogar e pegar o peixe aqui, ó. Ó. Isso que é vida, viu? Que é cheio de peixe, pessoal. Só que como o dia amanheceu, amanheceu, né? É, vai dar 6 horas da manhã, né? Não dá pra gente ver os peixes, não, porque a água tá meio avermelhada, né? É bem transparente, mas é meio vermelha, né? Aí. Dá pra ver, não, o cardume delas não. Os peixes não dá pra ver, não. Tá vendo algum aí, Wes? Tô, não. Aí. O lugar é bonito demais aqui, ó. Ontem você viu, tinha um monte ali de peixe ali, ó. Uhum. Soltou, passou tudo ali, ó. Não é que ficou calando, né? Esse galo tá invocado comigo, viu? Eu acho que ele tá me xingando, mas eu acho que é na linguagem dele. Aí, ó. Parece que ele tá xingando nós dois, esse galo. Deixa eu. Pode ir. Grande. Puxa ele a cebola brava, não deixa entrar, não. Oh. Você tá doido? Aqui, Wes, aqui, Wes. Você tá doido? Eu vou lá. Não deixa entrar na cebola brava, não, que ela corta a corda. Lá, eu dou pra quem lá dá. Vai quebrar o mulinete. Vai quebrar o mulinete dele. Volta. Filmei, Wes. Tô filmando. Tá vindo. O pior é que eu tô enganchado ali. Peraí que eu tô indo aí. Olha lá, ela tá voltando aí. Tá voltando. Nossa, cara. Filma aí, Wes. Tava foda. Desenrosca ali aí. Aí tá passando. Ô, o tamanho daquela. É vermelha, amarela. Será que é que é? Tambaqui aqui. Aqui, ó. Aqui, ó, pessoal. Tá ali, ó. Num bengue ali, ó. Tambaqui, ó lá. Vou puxar lá, ó. Vou lá tirar ele. Tá ali. Acho que é mais fácil você puxar ele pra lá. Não deixa ele flashar a corda, não, que ele corta a linha. Eu tô com castões. É, ele vem em cima, amor. É pula em cima e corta. Filma aí, Wes. Tá filmando, Wes? Tô filmando. Toma aí, desse tava aqui. Filmar aqui, vai.
Meu Deus. Meu Deus do céu. Mais de 15 quilos um trem desse. Você nunca tinha pegado na sua vida, desse jeito? Esse tamanho aqui, não. Olha aqui. Você tá... É doido. Pegar aqui com cuidado, né? Calma. Vai machucar. Solta. Ele vai cair dentro d'água, moço. Segura, moço. Segura, segura. Olha o tamanho. Cai dentro d'água. Fica aí, seu Zé aí. Mais seu Zé aí. Olha o tamanho. Olha o tamanho desse tabaqui. Que o pastor pegou. Gita, é grande. Aqui sim, dá quantos quilos? Olha, nossa, Zé, fala aí, seu Zé. Ô, meus amigos, isso aqui é da nossa fazenda, viu? Nós compramos a carne no dia que nós queremos. Olha aí. Se nós não queremos, nós pegamos um peixinho. Seu Zé, você acha que esse é, tabaqui dá quantos quilos? Quantos quilos, seu Zé? Você olhando ele aí. Olha o tamanho. Do jeito que ele tá, ele vai dar uns 8 quilos. Moço. Eu calculo que ele dá uns 8 quilos. Moço do céu. Eu tenho um tom visto. É grande, ó.